Essa é a beleza de Márcio, uma das melhores do Maranhão. Essa foi a apresentação da Sai de Baixo de Caxias. Sai de baixo 2019. Simbora! Você não é nem de papel. Oh! Menos feito de açúcar. Eu quero ver, Juninha! Quero só agradecer a Prefeitura Municipal de Caxias. Conhecer a energia do prefeito é 10. Junto com a Secretaria de Cultura.